partida de Free Fire com meu amigo Lion, Lion Man. Deve estar com algum problema. Não estou conseguindo ouvir o áudio. Tá. Vamos lá, ele me conhece, vamos marcar aqui. Marquei já, hein? Nós vamos. Com outro, porque minha internet está muito ouvindo a voz dele. Transmitir aí essa live. Meu resfriado hoje. Isso aí. Lion? Que não seja no meu amigo. Buguei. Buguei, tô longe de nada, vocês estão vendo aí na porrada. Net, né, pessoal? Vocês viram, teria feito a grande diferença. Mas tá boa aí. Vamos lá ver o que dá isso aí. Mas fazer o quê? Lion! Pode falar. Olha, você granada, não foi? Bom que foi essa, passou do teu lado aí. Aquele esquema, vai botar a cara. Desceu aí. Ah, ele foi tirar aquela casinha lá, pô.